Ah, se eu soubesse, se todo esse tempo eu soubesse todo o meu valor. Ah, se eu soubesse que eu não precisava ter corrido tanto. Ah, se eu soubesse que eu não precisava ter tido tanta pressa. Se eu soubesse que tudo o que eu precisava esteve sempre comigo. Se eu soubesse que por mais que eu me dedique e aprenda profissionalmente e busque incansavelmente, incessantemente a excelência, em muitos momentos o que eu mais precisava era apenas ser quem eu era. Ah, se eu soubesse que eu não precisava ter investido tanto tempo buscando ser algo para que alguém pudesse me validar ou me aceitar, que bastava que eu apenas pudesse me acolher e me amar exatamente do jeito que eu sou. Ah, se eu soubesse como eu sou inteligente, se eu tivesse noção de como a minha criatividade pode criar mundos e realidades fantásticas. Ah, se eu soubesse que eu não precisava ter ido para tantos lugares para poder encontrar a vida, porque ela já estava acontecendo dentro de mim. Ah, se eu soubesse que eu não precisava ter seguido tantos conselhos e nem me comparado com tantos modelos e padrões, que bastava apenas abrir minha boca e cantar a minha canção, abrir meu coração e compartilhar as minhas virtudes, e o mundo estaria automaticamente ao meu dispor. Ah, se eu soubesse que o mundo é um mundo de fartura, de beleza, de fraternidade. Ah, se eu soubesse que também existe a maldade, que também existem situações que causam medo, mas que nem por isso eu precisava me preocupar tanto assim. Ah, se eu soubesse que tantos pensamentos malucos que cruzam a minha mente todos os dias jamais iriam se concretizar. Ah, se eu soubesse que ser feliz é uma coisa tão fácil e que eu não preciso me sentir com peso na consciência quando eu atingisse essa felicidade, que eu não precisava desdenhar do conceito da felicidade dizendo que é algo muito longínquo, inalcançável. Ah, se eu soubesse que eu poderia apenas ser feliz, mesmo que as outras pessoas ao meu redor ainda não conseguissem enxergar, concordar. Ah, se eu soubesse que era tão fácil, tão simples, apenas ser quem eu sou. Se eu soubesse que a vida pode ser muito mais fácil e que as coisas não precisam ser difíceis para terem valor. Se eu soubesse que eu não precisava ter desconfiado tanto das pessoas, na verdade desconfiava de mim mesmo. Que eu não precisava ter tido tanto medo das pessoas, muitas vezes tinha medo de mim mesmo. Ah, se eu soubesse que eu não precisava ter ficado tanto tempo remoendo aquelas coisas lá do meu passado. Se eu soubesse o quanto elas me machucam e quanto elas adoecem o meu corpo. Ah, se eu soubesse que bastava mudar a frequência e acessar a sintonia do amor para que meu corpo começasse a se recuperar, que bastava sintonizar com o amor e a gratidão que o meu corpo se tornava saudável, vibrante e que a vida exultava através de mim. Ah, se eu soubesse que a companhia que muitas vezes procurei nos outros faltava em mim mesmo, que a proximidade que eu buscava ter com outras pessoas era aquela que faltava de mim com relação a mim mesmo. Ah, se eu soubesse que a minha criança interior queria tantas vezes brincar comigo e eu neguei, dizendo que não tinha tempo, que estava com pressa, que havia coisas mais importantes. Ah, se eu soubesse como isso tudo hoje me faz falta, como tudo isso hoje poderia fazer com que a minha vida fosse mais leve, mais espontânea, mais alegre. Ah, se eu soubesse que eu não precisava me sentir culpado ou envergonhado por ser quem eu sou, por sentir o que eu sinto, por dizer o que eu digo, por pensar o que penso.
Se eu soubesse que o mundo é tão diverso, de pessoas tão diferentes e que ninguém é igual a ninguém. Se eu soubesse que ninguém é igual a ninguém. Teria estado muito mais tranquilo para assumir o meu coração, a minha personalidade, quem eu sou. Se eu soubesse que tantos medos eram apenas ilusões, que se faziam de conselheiras e que eu permiti que durante tantas vezes limitassem a minha vida. Se eu soubesse que o meu coração é um lugar ilimitado de amor incondicional, que está o tempo todo aprendendo e evoluindo e que não esbarra em erros, não esbarra em prejuízos, não esbarra em fracassos. Se eu soubesse que eu faço parte da natureza e que sou pura perfeição e que eu não preciso me envergonhar de ser pura perfeição. Se eu soubesse que era tão simples me comunicar com as pessoas e que bastava que eu me dispusesse a aceitar a minha vulnerabilidade e perceber que os outros muitas vezes também têm medo. Se eu soubesse que fazer amigos é uma coisa tão simples, tão fácil. Se eu soubesse o quanto eu precisava do amor, do abraço e do carinho. Se eu soubesse que a vida está todos os dias convidando a gente para a felicidade, para o amor, para a grandeza. Se eu soubesse que a minha vida não começou no meu parto, que não termina na morte, mas que vem de muito antes e segue muito depois. Se eu soubesse que a vida eterna nos convida para perceber que algumas coisas antes tão grandes se tornam tão pequenas e coisas antes pequenas agora se tornam tão grandes. Se eu soubesse que o meu prazer interior e que a convicção e que tudo isso que sinaliza dentro de mim são a minha maior virtude para saber para que caminho caminhar, para que direção seguir em busca da minha felicidade e da minha realização. Se eu soubesse. Mas agora eu sei. E agora não me abandono jamais. Agora eu recebo a vida. Eu aproveito a vida. Agora eu sei. Eu abro meu coração para o amor. Abro meu coração para as pessoas amadas. Eu abro meu coração para a vida. Nada mais me separa. Tudo é uma coisa só. Tudo é perfeição. Faço parte de ti e você faz parte de mim. E nós fazemos parte de tudo. Se eu soubesse, faria tudo diferente. Agora eu sei. E agora tudo será novo. Tudo será profundo. Tudo será plena perfeição. Agora eu sei. Um beijo, crianças.